A Guarda Nacional tá mantendo a posição até o exército chegar aqui. Não, tá pior. Barlett nem chega perto disso, Sims. Nem sei dizer se é terrorismo ou sei lá o quê. Não tem jurisdição operacional. Tenta convencer esses caras. A gente não é o inimigo. Mesmo se não for terrorismo, vão precisar da gente. Manda o Termite, o Doc. E vou precisar de um dos russos. Depois eu explico. E Six, preciso pra já ou vai ser tarde demais.